Frei Paulistano no contra-ataque, tentando responder, levantamento, Dina de cabeça, golaço! Gol! Anselmo aperta a saída de bola do Itabaiana, vem pro Caetano, tentou fazer a finta, perdeu, recupera a equipe do Frei com Dinda, lançamento é pro Luan, dominou no peito, bateu pro golaço! Agora no segundo tempo tá com o gás todo. Dinda saiu na boa. 3 contra 4. Dinda, Jonathan e ele, Luan. Dinda acreditou nele, bateu pro gol! A bola passa perto. Intermediária pro Dinda, olhou pro gol, será que ele vai bater daí? Botou na frente, chegou pela linha de fundo, dentro da área, tentou cruzamento, bate, rebate, Luan de bicicleta! Tá procurando com quem jogar, Elton distribui essa bola, passagem do Dinda aqui pelo setor direito, levou pra linha de fundo, pode pintar cruzamento, Tiquinho e Luan dentro da área, bola pro Tiquinho! Passou. O passe é mais atrás pro Alexandre. Alexandre vem de novo, entrega pro William. William vai pra cima, vai fazer a finta. Dinda foi bem na marcação ali, roubou a bola. Segura, toca mais atrás pro Renato. Joelhos no gramado. Volta, cobra rapidamente, velocidade. Dinda, 1-2, rapidinho. A galera quer jogo. Vai o Dinda pra frente após a bola passar pelos pés do Elton. Dinda levou pra linha de fundo, cruzamento pra dentro da área, ouviu o corte. Quanto mais longe da sua meta defensiva, melhor, né? Anselmo, Dinda, finta pra cima da marcação. Dinda, que também já foi jogador do Asa. Entrega pro Anselmo, da meia. TV, CBF TV, no Campeonato Brasileiro da Série D pra você. Olha o Dinda, entrou na área, bateu cruzado. Quem é que chega?